Fala galera, beleza? Eduardo mais um vídeo pra vocês. Nesse vídeo, galera, estamos aqui hoje de novo, ó. Aonde, Fernando? 2 dias depois. 2 dias depois, ó. Eu achei que ia demorar mais. Ah, ele já sabia que ele ia comprar rápido. Ele só não foi igual, ela não quis esperar pra comprar os dois juntos. Aí galera, hoje é dia de matar isso aqui e botar o outro que tá ali, ó. Entendeu? Aí já é a mesma coisa, aquele dia não mudou nada. Só o Fernando que ficou mais rico cada dia que passa, né, Fernando? Não. E aí agora nós vamos botar e fazer outra regulagem. Ah, o pendrive tá aqui. E agora regular com música de racha, né? Porque não dá nem pra postar o vídeo regulando o som, porque fica Hungria lá dando direitos autorais. Um dia Hungria. Acho que vai ter que puxar daqui de trás. Aí galera, tá aí ó, você vê a dificuldade? E vai pro Rio de Janeiro com esse carro aí, vai fazer 4 km por litro. Cadê o outro, Eros? Tirou? Ah, bom, já deixa os dois aqui em casa pra mim. Não sei, esse aqui tá filé demais. Não, já deixei ele pra mim hoje. Vai deixar? Pensar no seu caso. Você entendeu o final desse vídeo pra pensar, hein? Demorou. Aí galera, instalamos outro SDS. Tá aí, acho que ficou meio torto, Fernando. Calma. Ficou torto. Não, mas isso dá nada não, né? Não, é questão de estética. Se eu tiver outro parafuso, a gente troca. Ficou ali pra baixo, ninguém nem viu. Acho que esse cara tá meio louco, galera. Eu vou lá ver se eu tiver o parafuso, a gente arruma ele. Tirar tudo de novo e colocar? É, você não vai querer. Você tá me zoando. Vai querer não? Então tá bom. Tá feliz? Sim. Com seu SDS novo? 2 STS novo. E agora? Agora o pau aqui. Vai pegar mais chucas? Baile. Vou lá olhar se tem um parafuso. Cuidado. Aí galera, nós instalamos aqui, mas eu vou dar um grau na regulagem aqui. E aí eu gravo um pouco aberto pra vocês, porque agora tá de dia, né? Os vizinhos não podem reclamar muito. Deixa eu escolher a música certa ali, ó. Quero até ver essa regulagem. Vamos ver. Essa é boa. Essa? Pode deixar. Deixa eu voltar ela. Aí galera. Na moral, pode admitir, falar que pro pai que o meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. Pode admitir, falar pro pai que o meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. O meu som tá forte demais. Tá forte demais. Tá forte demais. O meu som tá forte demais. Ai, que louco. Tá doido, meu ouvido doendo. Essa HD3 eu vou entrar com duas telas. Tudo começou assim, né? Aí vou também ficou pesado. Eu tinha 4 Minas, paredões.
DJ Mamaki Produções. O grave que sacode a concorrência. Tem como não, tô ficando surdo. Zé. Se tocar com a mala fechada, vai arrebentar a trava. A trava. Nossa, meu ouvido tá assim. E aí, Fernando, o que você achou? Você acha que tá tocando mais? Tá. Claro, né? Tá indo agora no 37 vai dar um clipe fraquinho. No 37? No 40? Não, tá doido. Nem gosto de levar não. A fonte novinho vai levar no 40, né? O cara ficou doido, viu, Fernando? Você viu? Ah, essa também é boa. Tá forte, viado? A voz tá boa, você acha? Nossa. É até irrigação. Ó. Essa playlist é boa, né, Zé? Com o DG, porque os Gente, vai lá, merda, papai. Senta aqui, vai. Senta aqui, vai. Na ponto 30 do papo, do papo. Do papai, do papai. Retrovisor no 20, galera, olha lá. Senta no AK, senta no fuzil, vai, senta no AK, senta no fuzil. Senta aqui, vai, senta aqui, vai, na ponto 30 do papai. Senta aqui, vai, senta aqui, vai, senta aqui, vai, na ponto 30 do Você que passou com esse som aqui. Tava dando pra ouvir, ué. Nossa, tá muito alto, Zé. Meu ouvido tá doendo. O que você tem a falar da vizinha que veio aqui fora? A mutinha vai vir. A Mutinha sempre está presente na nossa carteira, né, Fernando? Galera, a tia ficou doida daquela casa ali, ó. Nem de noite ela não veio aqui, veio agora de dia. E aí, Fernando? Qual que ela quer que manda aqui, senhor? É a favela, senhor. É a BH, é nóis, caralho. Não, galera, essa música aí dá grave demais. Dá um salve aí, Fernando. Finaliza o vídeo aí. Próximo agora vai ser o quê? Próximo vai ser a... Processador? O que mais? Mais um SDS? Não, aí só quando comprar saveiro meu. Saber vai ser quando? 4. Hã? 4. Mas vai ser quando? É. Projetinho aí. Próximo ano. É, desgraça. Ainda bem que só falta 15 dias pra acabar o ano, né? Então é isso aí, galera. Deixa lá, inscreve no canal. O Fernando tem que sair também. E é isso aí. Já deu bastante tempo. Agora, malou. É nóis, galera. Valeu, falou, fui.